Meus irmãos e minhas irmãs, mais uma vez aqui, vamos fazer esse vídeo para o YouTube, totalmente diferente. Hoje, meus irmãos, eu estou aqui na cidade de Montes Claros, Minas Gerais. Eu vim fazer algumas compras, olha para você ver o trânsito aqui, como é que é, na cidade de Montes Claros, meus irmãos. Aqui é a capital do norte de Minas, na verdade a capital de Minas Gerais é Belo Horizonte, mas do norte de Minas é a principal cidade, é aqui em Montes Claros. Esse vídeo de hoje nós vamos apresentar mais dois nomes para cada um de vocês abraçar por esse canal do bem, meus irmãos. Então, vocês não reparem não, vou fazer um vídeo mais curto hoje, pedir a cada um de vocês que abraça essas pessoas. Tem muitas pessoas que estão deixando passar a vez por não comentar nos vídeos das pessoas que eu estou indicando, entendeu? Eu quero avisar para cada um, se você já foi lá, já é inscrito no canal dessas pessoas que eu estou anunciando, já comentou, volta, comenta de novo para me achar vocês lá nos comentários, meus irmãos. É muito importante. Hoje eu vou fazer um vídeo de agradecimento, primeiramente a Deus e segundo aos meus inscritos. E cada dia que passa, meus vídeos tá tendo mais visualização e mais minutos. Então só tenho a agradecer a cada um de vocês, porque sem vocês e sem Deus eu não sou nada, meus irmãos. Então hoje é esse vídeo, igual você está vendo aqui, ó. Vou virar a câmera aqui para vocês verem o trânsito que é isso aqui, meus irmãos. Aqui é a cidade de Montes Claros, Minas Gerais. Vou virar mais um pouco aqui para vocês verem como é Montes Claros. Eu sempre venho aqui uma vez por mês fazer compras para minha loja. Aí eu resolvi fazer esse vídeo aqui hoje, meus irmãos. E agradecer a cada um de vocês, meus irmãos, mais uma vez. E pedir a vocês que abraça essas pessoas que está chegando no meu canal aí. De sábado para cá, chegou até agora o momento que eu estou fazendo esse vídeo, 102 pessoas diferentes, meus irmãos. Chegou 102 diferentes para o meu canal de sábado para cá. Eu quero que cada um de vocês abraça eles. Nos últimos 7 dias, chegou 200 pessoas, meus irmãos. 200 pessoas em 7 dias. São pessoas que estão chegando e abraçando o meu canal porque tem entendimento, meus irmãos. Eu, de sábado para cá, eu fiz mais de 250 visitas, incluindo ontem à noite também, meus irmãos. Mais de 250, chegou 102 novos de sábado para cá. Então eu quero que vocês, cada um de vocês, abraça eles, ajuda eles no canal deles, para eles ajudar vocês também, porque a união é que faz a força. E eu não estou aqui para atrapalhar o serviço de ninguém, mas os canal que eu vou lá e faço uma visita são canais escolhidos, entendeu, meus irmãos? Eu vou passando de um por um para encontrar pessoas que podem ser abraçadas, meus irmãos. Mas não é todos que vêm, não. Vem de cada dois que eu vou, um vem e um não vem, porque esses que não vêm não tem entendimento. Muitos ainda vai vir ainda, meus irmãos, e eu quero que vocês abraçem eles também, porque às vezes o celular tá desligado ou tá viajando, eu já falei aqui, entendeu? Muitos gente faz uma visita para eles e eles não vêm por causa disso, porque não é todo mundo que tem tempo na hora, não. Muitas pessoas trabalham e não é igual eu. E eu praticamente tenho o dia e a noite, eu trabalho para mim mesmo na minha loja, então eu tenho muito tempo. Mas se todo mundo fosse igual, todo mundo cresceria rapidamente, entendeu? O seu canal. Mas não é todo mundo, não, porque muitas pessoas trabalham em lanchonete, rodoviária, em padaria, trabalham de todo tipo, de camelô. Aí não tem tempo. O tempo que eu tenho é muito. Se cada um de vocês tivesse o tempo que eu tenho, era diferente em cada canal. Agora eu vou falar uma coisa para vocês. Talvez vocês tenham mais pessoas dentro da casa que pode estar atendendo as pessoas
para vocês crescer mais. Quanto mais visitas você fizer, mais você vai crescer, meus irmãos. Quero falar para vocês que de sábado até hoje, que é segunda-feira, dia 14 de setembro de 2020, eu não fiz praticamente quase nenhuma visita, porque eu já falei para vocês que sábado e domingo eu estou buscando novos para vocês abraçar no meu canal. Aí é melhor eu trazer para vocês, igual eu trouxe 102 novos de sábado para cá, do que eu sozinho ir lá, entendeu, meus irmãos? Porque um só é pouco, mas eu trouxe de 7 dias para cá, foi 200 novos, entendeu, meus irmãos? 200 novos em 7 dias, de sábado para cá 102. Então, todo final de semana eu vou fazer essas visitas para trazer novos para vocês abraçarem, entendeu? Porque eles são pessoas entendidas, tá vindo pro meu canal, porque é igual eu falei para vocês, em cada dois que eu faço a visita, um só que vem, entendeu, meus irmãos? Então tem muitas pessoas reclamando que os comentários tá ficando desativado. A pessoa vai lá, faz um comentário, o meu desativa todos os dias, meus irmãos. Eu gasto todas as fichas. Tem pessoas reclamando que eu não tô indo no canal deles, entendeu? Peço perdão, porque eu não dou conta. Eu sou inscrito mais ou menos em 1000 canais, mais ou menos. Aí aparece aqui 1000 vídeos. Eu não tenho condições de atender todo mundo, não. Talvez passe 1, 2 ou 3 vídeos sem assistir. Mas eu vou estar sempre com vocês, dando explicações no meu canal, buscando novos para vocês abraçar no meu canal, entendeu? Eu quero que essas pessoas que já estão sendo abraçadas nos meus vídeos, coloque o link em cada um das pessoas que ainda não foi abraçada por vocês, entendeu? E esses dois de hoje que eu vou anunciar aqui, eu quero que ponha um link em cima do comentário de cada um e não ficar respondendo pelo próprio comentário que a pessoa comentou lá no seu vídeo, não. Em vez de você responder pelo próprio comentário para não desperdiçar, você vai lá em cima da fotinha dela, vai lá e confere se você assistiu o último vídeo, ou se você é inscrito ou se não é, para ajudar as pessoas também, meus irmãos, entendeu? Então vamos fazer isso para cada um crescer mais. Eu quero o crescimento de cada um, não é só o meu. Por isso eu estou aqui hoje, para agradecer a cada um de vocês, primeiramente a Deus e meus inscritos. Hoje eu não vou ter condições de falar de novo o nome das pessoas que já estão sendo abraçadas antes, não, porque senão vou esquecer algum. Eu esqueci a folha em casa, eu estou aqui em Montes Claros fazendo compras hoje, aproveitei aqui na praça fazendo esse vídeo rápido aqui para anunciar os dois nomes para cada um abraçar, meus irmãos. Então eu vou anunciar, vou fazer um vídeo mais curto hoje, porque já está quase na hora de eu ir embora. Eu anotei no papelzinho aqui para mim não esquecer. Eu estava almoçando ali na churrascaria e lá eu fui olhar quem é as pessoas que comentou lá nos vídeos e escolhi esses dois aqui. Não preocupa não se você não vai ser falado aqui hoje, não, porque todo dia duas pessoas, meus irmãos, para me abraçar nesse meu canal do bem. Então vocês não preocupa se não é o dia de vocês, não, entendeu? É dois por dia, tô de olho em cada um de vocês, vou ajudar vocês, nem que você ultrapasse o número de inscritos para monetizar o canal, mas eu vou chegar em vocês, vou ajudar. Falei ontem, live garantida para todas as pessoas que estão inscritas no meu canal, que tiver mais de 1500 inscritos, tem direito na live, meus irmãos, entendeu? Se você tem menos, você vai chegar nos 1500. Se você tem mais, você precisa de comentar pelo menos 10 vezes nos meus vídeos para você ser achado, meus irmãos. Então, vou anunciar aqui o nome dessas duas pessoas, dois canais, para cada um abraçar nesse dia de hoje. E lembrando que é 30 dias eu falando o nome de cada um dessas pessoas que eu estou anunciando aqui, meus irmãos. É 30 dias anunciado pelo meu canal. Essa primeira pessoa de hoje, até o momento que eu estou fazendo o vídeo aqui, está com 3 anos, está inscrito no YouTube. Não sei há quanto tempo que vem lançando vídeos. Tem até o momento 163 inscritos. Até o momento 163 inscritos. O nome desse canal é Mocinha de Tudo Um Pouco. Mocinha
de tudo um pouco. 163 inscritos até o momento, meus irmãos. Abraça essa mulher, porque na hora que chegar a sua vez também, eu vou pedir cada um de vocês para abraçar também, meus irmãos. Então não preocupa se não é hoje o seu dia, não. Mocinha de tudo um pouco, 163 inscritos. E o segundo canal é... Até o momento, tem 6 meses que está inscrito no YouTube. Não sei há quanto tempo que eu vim lançando vídeo, 6 meses. 147 inscritos até o momento que eu estou fazendo o vídeo. Pode ser que tenha mais ou menos quando você chegar lá. 147 inscritos. O canal é Vevezinho Everardo. Everardo mesmo, é com R, viu? Everardo. Não é Everaldo, não. Everardo está escrito aqui. Vevezinho Everardo. Eu quero que cada um de vocês abrace esse rapaz. Ele vem abraçando o meu canal também. E não preocupa não, tô de olho no canal seu já. Essa semana vai ser anunciado cada dia 2 para 6 escolhidos aqui no meu canal do bem. E eu quero que cada um de vocês, meus irmãos, abraça essas pessoas mesmo de coração, entendeu? Não preocupa que você não tá chegando suas vezes não. E essas pessoas que eu já tô avisando aqui vão comentar mais vezes no vídeo para as pessoas te achar melhor. E cada um que eu já falei, e esses que eu tô falando, coloca o link em cada um comentário que você ainda não tá inscrito no canal deles, entendeu? Para vocês crescer cada vez mais. Não precisa colocar nos que você já tá, não. Coloca nos que você ainda não tá e que eles não tá no seu ainda. Entendeu, meus irmãos? Para crescer cada vez mais. Quero o crescimento de cada um. Agradeço a todos pela união que você está fazendo no meu canal. Cada dia que passa, meu canal está crescendo mais, meus irmãos. Tem vídeo que já está ultrapassando 2.500 minutos de um dia para o outro. Quando eu lanço outro vídeo, tem vídeo que já está dando 2.500 minutos num vídeo só, meus irmãos. Entendeu? Isso é porque vocês criou confiança no canal. E eu também quero ter confiança no canal seus também. Para cada um que chega lá, abraça eles. E fortalece o canal deles também. Esses novatos que estão chegando aí, abraça eles. Eles têm direito de participar aqui também. É só ir nessas duas pessoas que eu comentei aqui e deixar um comentário lá. Que eles deixando um comentário lá, eu vou achar eles lá também, meus irmãos. Não só os que já estavam, como os que estão chegando agora. Entendeu? Tem direito de participar. Como faz para participar? Para participar é muito fácil. Vai lá e escreve no canal dessas duas pessoas. Se você já é inscrito, só deixa um comentário. E vamos, cada um de vocês, abraçar eles, entendeu? E não pode pedir para ser anunciado o seu nome não, viu, meus irmãos? Então é isso aí. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.